Então, se você passa a divertir um pouquinho, vê se se comporta como sempre. Tá conversa, espia, tá? Se comporta, velho. Rapaz, é uma coisa de falar, se comporta. Por que você implica tanto, hein? Eu mandei me respeitar. Sua boca é rosa assim. Me olha assim. Seu sorriso maravilhoso. Foi onde, hein? Cosco! Menino nascido, criado no gueto da periferia! Tá rolando o clima aí, viu, galera? Tá rolando o clima. O que foi, Randal? Gabriel comeu a carne toda, peixe todo. Ele faz, aí. Eu falo o que com você? Ai. E comendo tudo aí. Você tem umas ideias? Ai, ele tá nem entendendo nada aí. Que ideia que eu dei a você, velho? Ah, vai aí. Você tem umas ideias? Gabriel comendo tudo aí. Você tem umas ideias frojadas. De quê, velho? Eu sou seu amigo. Você tá vacilando. Toma um pouquinho, vai. Pode tomar um pouquinho. Tá vacilando. Galera, ele já fica aqui já do lado aqui já, agora já fica aqui o tempo inteiro já, mais carne. Oi? Eu vou comer, quer que eu coma? Aí, ó. Batata frita agora, batata frita. Isso não é comida da cachorro não, batata frita. Ele não quer batata frita. Batata frita, mestre? Batata? Ele não quer batata frita não, é? Só quer carne, viu? Ó. Só que a carne do sol. Não quer batata, não. Três meses para a gira, velho. Ah, começou já, Zé. Mentira já. É um cara, velho. Para, Zói. Derrubei ele, a família veio de contra mim, velho. Bafo de cachaça da Zói. Não, deixa eu falar pra você. Pagar com essa bichona, sacana. Eu sou aquele cara que bagaça mesmo, fome. Tô três meses fugindo de Salvador. Tá aqui, acabou, tá aqui, sacana. Amigo nosso, acabou, tá? Acabou, sacana. A gente já fez missão junto, rapaz. Essa vista, Zói. Não, isso aqui, rapaz. Quem fez essa puta aqui foi eu. Martinho da Vila, Eurico Miranda, Paulo Carneiro. Ah, você tá bebendo, me. Rapaz! Só vim com passando de bocão, rapaz! Só vim com passando de bocãozinho! Ai! Acabou, tá aqui, sacana! Pede a benção, pai! Quem construiu essa porra aqui foi aqui? Eu tinha madeireira! Madeireira broca esse ano! Que é isso, Coscó?